nós para mais uma resenha aqui no nosso canal de colecionismo de coisas raras, né? A banda Louder Than Hell, na verdade, é a união aí de dois músicos, né? Do Metal Tax e do Grey Wolf, que gostam de coisas bárbaras, né? Gostam de metal épico e gostam muito de bandas alemãs, né? E resolveram lançar esse álbum To Metal Till the End, né? Em 2021. Já tinham lançado um EPzinho antes, né? Acho que mais pra ter uma noção como seria. E aí temos esse álbum finalmente lançado, né? Um full length, um completo. Você vê que já a capa já diz tudo, né? Metal épico aí, Rei Caveira, Corvo, Crânio e assim vai. Aqui tem a listinha das 9 faixas, né? O lançamento aí da Classic Metal, bom? Então nós temos aí o Rafael Kemp, né? Baixo e guitarra, e o Fábio Grey Wolf, que é baixista aí de origem também, né? Vocalista, ajudando aí nos vocais. E eles convidaram, né, dois carinhas aí para ajudar, o Alex Livaz, fazendo aí os solos de guitarra, assim como o Marco Júnior, que além de também fazer solo de guitarra, fez a programação da bateria, que é o ponto negativo desse álbum, né? Então já vou de cara, já falo que me incomodou bastante, que fez perder pontinhos aqui na minha caderneta de avaliação. Nada contra a bateria eletrônica, mas putz, para uma banda que vai tocar um power metal, né, um som épico, não gostei, achei que ficou muito artificial mesmo, a coisa não ficou orgânica. Não sei se é também frescura minha, né, ou sei lá, um tipo de preconceito da minha parte, mas eu não curti, né? Duas coisas que eu não curti muito: a bateria, não curti nada, e alguns solos de guitarra parece que não encaixam na música, né? Eles foram ali colocados meio que, vamos fazer um solo aqui, mas sei lá, eles não estão, vamos dizer assim, encaixados na alma da música. Mas a gente vai falar mais pra frente. Então vamos seguir em frente aqui. Aqui tá então a capa com a ficha técnica do que eu falei aí pra vocês, né? O Fábio Grey Wolf e o Rockin' Rafa, né? O Rafael. Temos aí os convidados, o Marcos e o Alex, né? E é claro que o interessante aqui é uma faixa que é em homenagem às bandas alemãs, daqui a pouco a gente fala dela, tá? Então tem aí alguns dados legais, né? Os contatos, se você quiser aí acessar, seguir a banda, vale a pena, tá? E vamos seguir para falar das músicas. Então vamos lá. Começamos com Legacy of Steel, que é aquela narração, né? Bem true metal. Obrigado aí para o que você escutou, a faixa que você estava escutando no comecinho, a Bloody Battle, tá? Os vocais lembram bastante, né, uma coisa de Grave Digger, assim, um som meio Manila Road, só que mais pesado, né, os vocais mais agressivões. Então, se você gosta de Grey Wolf, você vai se sentir em casa aqui, né? Aí já tem um pouco mais agressivo do que o próprio Grey Wolf, tá? E mais rápido, mais power metal também, né? É claro, como eu falei, a bateria aqui, meu, deixa um pouco a desejar, e os solos não combinam. É uma faixa boa, mas podia ser muito melhor, né? Você vai escutar ela algumas vezes, vai dar razão pro que eu tô falando, né? Se tivesse uma bateria real, tivesse uns solos mais bem encaixados, essa faixa seria, meu, nota 10, né? Ela fica como ótima, como boa, por causa desses detalhes, né? Aí vemos uma faixa um pouco mais rápida, que é The Curse of the Black Skull, né? Ela é mais veloz, um pouco mais épica. Se você lembrar um pouquinho do Sacred Steel, né? O Sacred Steel é uma banda que veio lá do Memory... esqueci agora, né? Memory Garden. É outra banda que veio anteriormente, lá da Alemanha mesmo, Power Metal, que formaram o Sacred Steel com o Gary Meritz, uma coisa assim. Vocalista que é um vocal bem diferentão. Que remete um pouquinho, essa banda me remeteu a esse outro grupo alemão, né? Achei uma faixa boa, né? Poderia também ser um pouquinho melhor, mas ok, né? Ela tem um pouco mais power metal que a anterior, a primeira um pouco mais cadenciada, essa aqui já é mais rapidona mesmo, tá? Aliás, tá escutando ela um pouquinho aí de fundo, ó.
semelhança com Running Wild dos dois primeiros não é mera coincidência, né? Seguindo, vamos lá para Iron Hands, que é outra que é mais Running Wild ainda, né? Ela me lembrou muito a faixa Preacher, né? Preacher's Peril. É, você vai ver que quando você escutar, você vai ver que o andamento dela tem muito que de Running Wild aqui. É, até achei que ela é mais emulada do que, assim, influenciada, né? Mas, de novo, faltaram instrumentos reais, né? Que de bateria incomodando um pouquinho, tá? Ela poderia ser muito melhor. Então, novamente aqui os solos também, eu achei que não estavam encaixando muito bem, né? É, nada que não possa ser resolvido, mas, putz, sabe quando você fala assim, nossa, isso aqui poderia ser muito melhor, né? Essa impressão que eu tive com Iron Hands, né? A próxima faixa, número 5, Unholy, tá? Essa aqui já começa a dar uma cara própria pro grupo, né? Não sei se isso é um projeto, se é realmente uma coisa que vai ter mais uma continuidade, né? Vai ter mais lançamentos, sei que já lançaram o segundo álbum, mas, né, começa a achar uma carinha própria aqui já pro Louder Than Hell com Unholy, né? Eu achei ela mais original, é um dos destaques do álbum, com certeza, né? Ela tem influências de power metal, de épico, tem. Mas ela tem muita coisa que eu achei já original. Então, Unholy fica aí, ó. Uma dica, né? Pra você dar uma escutada com atenção. Vamos seguir em frente. Chegamos em Seals, o Wolf, né? O Lobo do Mar. Essa eu achei um pouco esquisita na construção. É um heavy mais tradicional, tentando ainda aquela coisa de ser um Running Wild. Mas algumas coisas ali ainda não encaixam nela, não sei porquê, né? Não sei se é a bateria, mas algumas coisas me parecem assim, meio fora de contexto nessa faixa. Ela tem um refrão legal, um refrão que vai grudar ali, talvez se tivesse mais pessoas cantando junto, aqueles coros, né? Com mais gente, dá uma questão mais forte aí, pode ser, né? Nada que não possa ser melhorado. E chegamos então na faixa curiosa do disco, né? Acho que é a faixa que todo mundo vai ler com certeza, mesmo que não costuma acompanhar as letras, né? Vai ler com certeza, porque é aquela que você fica curioso para ver de quem que eles estão falando. Então, Teutonic Storm é uma homenagem, né, às bandas alemãs, e os músicos devem ser muito fãs. E é claro que a gente tem não só nomes de bandas, mas nomes de discos, né? Então, você tem Running Wild e Tunnels of War, do Grave Digger, né? O que mais que a gente acha? Metal Hurts, né? Do Accept, Slaughter Prophecy, que é do Sacred Steel, né? Ruling the World, eu não sei quem são, mas tem Endless Pain, Possessed by Fire, The Exhumer, né? Rebellion, que é uma banda bem legal, o Rage tá aqui também, né? Então, tem umas coisas bem interessantes aqui, Invincible Force, Destruction, não podia faltar, o Sentence of Death também, né? Enfim, é uma homenagem que os caras fizeram às bandas alemãs, ao som teutônico, né? E quer não queira, meu, putz, é um país que realmente é campeão aí de bandas ótimas de power metal, né? Então, eu diria que a revolução ali dos anos 80, de 84, 85, até metade dos anos 90, de repente, até o começo dos anos 90, sons mais interessantes do metal começaram a surgir ali, é claro que surgiu em outros países também, mas era uma efervescência ali nos anos 80, apesar de bandas alemãs que surgiram fantásticas, né? Principalmente essa linha mais pesadona, thrash, power, speed metal. Seguindo a parte final do disco, Legions of Doom, né? Essa é outra faixa que vale como destaque aqui, porque ela tem uma cara muito dela mesmo, né? Uma coisa bem já personalizada. E de novo, né, o que me incomoda é a bateria eletrônica, né? Os solos estão legais aqui, os solos estão bem condizentes, né? Parece até que a banda conseguiu aqui encaixar tudo o que queria, né? Menos a bateria. Então Legions of Doom é outro destaque, vale a pena você escutar. E terminamos o álbum com Rise from the Shadows. O comecinho dela parece Fear of the Dark do Iron Maiden, né? Guardar as devidas proporções, tem umas linhas de guitarra ali, né? Interessantes. Depois ela segue naquela linha de power metal épico, né? Tem um bom resultado também. Não vai ser excepcional, mas é uma ótima faixa, né? Então, esse aqui é o
vamos assim, o item aqui, da faixa por faixa, track by track, né? Aqui a gente tem os dois responsáveis, né? O Fábio Gray ou Paulinelli, né? Fanzaço aí de Conan e outras barbarices, né? Rock and Rafa, acho que é do Fundamentalizer também, né? A verdade é que os dois devem ser muito fãs de Running Wild, né? E de outras bandas no estilo. Seguindo aqui, a gente tem, né, a contracapa e o CD, né? Muito bom aí, ó, a dedicação do álbum para o Luiz Henrique Camp, né? E vamos para a avaliação, tá? A arte, putz, a arte, tem hora que eu gosto, tem hora que eu não gosto, acho assim meio comunzona, né, bem datada, mas talvez seja isso mesmo que eles queriam fazer, né? Então nota 7 para a capa. Os músicos também, nota 7, o que faz cair a minha nota aí, o que faz cair a nota que eu tô dando é a questão do solo de guitarra e a bateria eletrônica, né? A produção também, acho que podia ter sido bem melhor, né? Hoje em dia podia ter dado um capricho maior com coros, né? Com solos, então a produção acho que deixou a desejar. E as composições, setão para elas, né? Muitas coisas assim que a gente já ouviu antes, algumas coisas legais que eu achei que estão no caminho certo, faltando alguns detalhes, né, para superar. Então é um álbum bom, né? Ele fazendo aí um 6 e 8. O que significa esse 6 e 8, né? Meu, você gosta de Power Metal? Você gosta de Grave Digger? Gosta de Run Wild? Vai com certeza, vai lá, né? É claro que não é maravilhoso, perfeito, mas você vai curtir. Você já não curte tanto, você gosta mais de um metal mais bem trampado, né, com coisas mais bem elaboradas, já não sei se eu recomendaria pra você, né? Ou gosta de uma coisa mais extrema, também não sei se você vai curtir tanto. Enfim, como sempre, dá uma escutada, né? Pega essas músicas mais autorais que eu falei, ou se você gosta de Run Wild, pega aquelas que são mais emuladas, tá? E tira a sua própria opinião e posta aqui, deixa aí a sua opinião sobre o Louder Than Hell, né? Com esse seu primeiro álbum. Eu tenho já o segundo, depois eu posso fazer aqui a resenha também do segundo álbum e a gente conversa melhor sobre isso num próximo programa, tá? Concorda, discorda, deixa o seu like aí, como sempre eu falo, não vai cair seu dedo, tá? Se você acha que eu tô errado, fale de maneira educada, por favor, né? Que aqui o espaço é aberto para todo mundo falar o que quiser sobre as resenhas dos álbuns aqui, tá? A banda também, se quiser postar alguma coisa, fique à vontade, né? Se achar que eu cometi algum equívoco ou acertei, o espaço é aberto para a gente conversar sobre esse álbum, tá bom? Valeu, galera, até a próxima!